todo, né? Yeah. É uma índia, né? Isto é tudo original, nem só tem engine, não é nada. Yeah, suspensão, nem rebaixamento. Nada. E a engine foi ele que meteu agora há pouco tempo. 126 mil, todo de origem. Tu nunca fizeste gravação do Type? Não. Nunca fizeste gravação do Type? Não. Nunca fizeste nenhum Type? Não. Primeiro. Yeah, olha, já dá a ver dois carros, um BM e um Type. Bacana. O S. Este ronco, meu. Foda-se ali, meu. Não há nada que pague isto. Olha, até me estou a arrepiar. Não há nada que pague isto. Olha para isto. Ai, é tão bom. É tão bom. Não há nada que pague isto. É tão bom, meu. É tão bom. Este é o segundo carro que tu me trazes. O pessoal pedia muito. Não há BMWs, nem há Civic Type R's, mas como é que é? E tu trazes os dois. Logo os dois. Pumba. Logo os dois. É logo a campeão. Então, olha, vamos dar uma voltinha. Civic Type R. Vamos lá. Sim. Olha para isto. Tão bom. Já sabem, fiquem por aí. Subscrevam, partilhem já, vamos andar CTR, gás! Aqui a mais um vídeo. No que é que andamos hoje, senhor Gil? É bonito. Hoje senhor andamos bonito. Num CTR Civic Type R, o carro da moda, o que conseguiu destornar a geração Cup e GTI. É verdade, concordas? Exatamente. Concordo. Antigamente era Cup GTIs, Cup GTIs. Saiu o Civic Type R, eia, vá, epidemia aí. CTR. Pá, mas concordas que este. Sem, é superior em tudo, sem não, dúvida, não, sem é, dúvida. Não há hipótese. Então este é o Civic Type R dos últimos, é o de 2005, da última geração, dos últimos anos da geração EP3, com o famoso K20. K20 é o motor que todos querem, mas é aqui que ele mora, é aqui que ele vem de fábrica. É aquele número certo, 2200 cavalos. Hã? É 2-2. Não há hipótese. Este é um carro que de origem já não desilude. Não é o que o pessoal está à espera, de aí a 200 cavalos é um grande canhão. Ele 100% original, é um bocadinho pastelão para o que o pessoal está à espera. Mas sem dúvida. Sim, mas com meia dúzia de coisinhas, vira lobo. Vira lobo, é filtro, escape, e eletrónica, passa do 8 para o 80. Mas original, com tudo o que ele vem de fábrica, ele torna-se um bocadinho pastelão assim em baixas. Eu noto o carro um bocadinho molengão. Mas, de origem, ninguém quer saber. Basta um filtrozito e isto fica logo outra coisa. Outra coisa logo. Que é o que este carro tem. Este carro só tem uma admissão engine, não é? Engine. Mais nada. E o carro? Tudo original.
escape, panelas. Epá, e o barulho, o desenvolver das mudanças, é logo diferente. É logo diferente. Este carro de origem vem com a caixa de ar é muito restrita, mesmo em nível de barulho, ele é um bocado de restrita. Uma admissãozinha, faz logo aquele milagre do som. Música! Maestro! Sem dúvida. É um espetáculo. Este carro de origem sofreu algumas críticas aqui da caixa de velocidades, ser aqui logo ao lado do volante, a um palmo. Mas eu não percebo as críticas. Mas quais críticas? Há coisa melhor que ter aqui a caixinha logo à mão. Aí parece um cabide. Ainda bem. Olha para isto. Não é. Não temos que ir cá abaixo. É logo ir. Pau, pau, pau. Não há hipótese. É um carro em termos de espaço. Tem um espaço porreiro. Sim, é um 3 portas, mas até é grande. Não andamos aqui como alguns pequenos desportivos. Andamos a tocar cotovelo com cotovelo. Né? Isto não. Andamos aqui, pá, muito bem. Não se nota falta de espaço. Tendo em conta que isto é um hot hatch e tem gás. Olha para isto. Até faz eco. Este carro pertence ao nosso amigo, como é que ele se chama? Rogério Viegas. Mais uma vez emprestou mais um carro. Mais um carro. Mais um carro. É um porreiraço e disse o mesmo. Pau nele. Pau. Que o carro está bom. Atenção, este carro está para venda. O carro está totalmente original, à exceção de um filtro. Foi ele que meteu. Foi ele que meteu. É um filtrozinho, nada de especial, só para dar este toquezinho de VTEC a ligar, que ninguém fica desiludido e vai querer meter. Este já vem melhor. O carro está rigorosamente novo, tem 126 mil km, sem riscos, sem moças, sem nada. Impecável, impecável, impecável. Aproveito para vos mostrar o carro desta forma, porque se vocês quiserem um Civic Type R, não é? Se tiverem na ideia de comprar um, eu não estou aqui a vender o carro, porque eu não ganho nada com isso, mas pá, efetivamente o carro está bom, pá, não há nada a esconder, está novo, anda bem. Principalmente não fica... de origem. De origem, sim, e é difícil arranjar um Type R de origem no estado que este está. É que está mesmo imaculado. Como se diz, está virgem. Está virgem, não está rebaixado. Não. Não tem molas cortadas, não tem nada, só tem um filtrozinho de ar para lhe dar aqui este VTEC. Ouçam. Vale a pena ter um filtro assim. Vale a pena. Não se pode considerar modificação. Devia vir de fábrica. Sim. Isto devia vir de fábrica. Com aquela opção. Com a opção. Quem tem e quem é que deseja mais? Filtro. E escape. Escape. Se puder ser também. Capa Pro. Capa Pro. E depois, pronto, a música era outra. Yeah. Mas vocês estão aí a pensar assim, ah, está bem, barulho faz e tal, mas a gente quer ver um ou outro puxezinho. Vamos fazer a vontade deles? Claro. Um puxezinho. De origem, companheiros. Querem melhor divertimento que isto? Quer é melhor divertimento que isto? Fiável, sem problemas, motor Honda, não há nada melhor que isto. Olha para isto. Sem dúvida. E o carro agarra-se muito bem. Isto é um prazer de condução. É, então. É. Encaixa aqui, mudo, até mudo. Este carro, um gajo entra a rir e sai a rir. E sai a rir, olha para isso. Tão bom. Tão bom, é ou não é, Gil? Não é. É, a gente passava o dia inteiro nisto e não tínhamos nem problema de se cansar, ninguém se cansa disto, nem o carro se cansa. É pumba, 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 este é aquele motor que trates bem ou trates mal,
ele para ti é sempre igual. É sempre igual. Até rimou. Até rimou, exatamente, até rimou. Até rimou. O carro tem... Deixando o carro assim, não fazendo mais nada. Nada. Só assim como ele está. É suficiente para a gente se divertir, é espetacular. Não vai dar problemas. Se fizermos um track day, na boa. Não ficamos desiludidos. Na boa. Se quiseres ir às compras com a família, tem mala, tem espaço. É um carro que, se for da mulher, não fica desiludida, o carro é bastante bonito. E bem de se conduzir. Epá, é super fácil de conduzir. Este carro a andar aqui é mesmo tipo a mudança à velha. Olha, está aqui, olha, tumba. Espetacular. Ou há piloto? Ou há piloto? Ou há piloto? Boa dica. Carro para conduzir à velha? Ou há piloto? Do BM Népia. Do BM? Foi na boa, que isto é até arrepia. Até arrepia, até estou a suar. É um carro que devagar consegue fazer consumos aceitáveis. Sim, sim. E a autoestrada também é aceitáveis. A puxar já sabe. É mete, quando acabar mete mais. Não há cá conversa. É isto e nada mais. E foi isto, pessoal. Espero que tenham curtido. Não há muito mais a acrescentar, porque é um carro original. Não há muito material para falar. Não há casas a publicitar. É um carro de fábrica com um filtro. Não há assim muito mais a dizer. Sem ser que o carro efetivamente é super divertido. Muito. Muito, muito. Espero que tenham curtido mais um vídeo aqui do carro que o meu amigo Gil trouxe. Trouxe dois. É o maior. O Gil é o maior. Fiquem bem, subscrevam, partilhem. E yeah, como é que é agora? E agora? Gás! 1 Agora. Pós que ficam até ao fim. Pós que ficam até ao fim, é isso. Que é os que vê o vídeo todo. Todo. É sempre até ao fim. É sempre até ao fim. Este carro também tem um launch control de origem. Pois tem. Vamos dar um launch. Como é que é possível? Não gostar disto. Como é que é possível não gostarem disto? Sem dúvida. Ai, tão bom! E este é aquele tipo de carro, quanto mais bate, mais gosto de ti. É, mas sem dúvida este carro é muito divertido. Está bom. Como é que falam mal disto? Não, não percebo. Nunca conduziram? Só pode. Só pode.